A Francisco Pinheiro Guimarães. Ouviste o março estrépito, e a mão lançando a espada, foste soldado indômito, vingar a pátria amada, do universal delírio, aceso o coração. Foste na luta férvida, glória e terror das almas, de quais loureiros vívidos colheste eternas palmas. Diga-o ao mundo e à história, à boca da nação. Custa sentidas lágrimas, à glória, a terra bebe sangue de heróis e mártires que a morte ali recebe. Da santa pátria o júbilo custa a melhor das mães. Mas tu, audaz e impávido, no ardor de 100 porfias, a mão de ser angélico, herói guiou teus dias, e no amplo livro inscreveu-te dos novos capitães. Se hoje, com as roupas cândidas, voltou a paz à terra, não te basta o esplêndido louro da extinta guerra, de outra gentil vitória, a palma aqui terás. Chamam-te as musas, chama-te a imensa voz do povo, que em seu aplauso unânime te guarda um prêmio novo. Vem lutar do espírito, colhe os lauréis da paz. A memória do ator Tasso. Vós, que esta sala encheis e a lágrima sentida, e o riso de prazer conosco misturais, e depois de viver da nossa mesma vida, ao lar tranquilo e bom contentes regressais. Que perdeis? Um noute, algumas horas? Tudo, alma, vida, razão, tudo vos damos nós. Um perpétuo lidar, um continuado estudo, que um só prêmio conhece, um fim único, vós. E este chão, que juncais de generosas flores, é nossa alegre estrada e vamos sem sentir, sem jamais indagar as encobertas dores que em seu seio nos traz o sombrio porvir. Além do mar que separa dois mundos, um artista que foi glória nossa e padrão, quando à terra subiu dos êxtases profundos, terna esposa deixou na mágoa e na aflição. Hoje, que vos convida uma intenção piedosa, que escutais de além-mar uma súplice voz, hoje a mão estendeis à desvalida esposa, obrigada por ele, obrigada por nós. Versos. Pede estrelas ao céu, ao campo flores, flores e estrelas ao gentil regaço, virão da terra ou cairão do espaço, por te cobrir de aromas e esplendores. Versos, pede-os ao vate peregrino, que ao céu tomando inspirações das suas, a tua mocidade e as graças tuas, souber nas notas modular de um hino. Mas que flores, que versos ou que estrelas, pedir-me vens? A musa que me inspira, mal poderia celebrar na lira dotes tão puros e feições tão belas. Pois que me abris, no entanto, a porta franca, deste livro gentil, casto e risonho, uma só flor lhe ponho, e seja o nome angélico de branca. Soneto. Caro Rocha Miranda e companhia, Múzio, Melo, Cibrão, Arnaldo e Andrade, enfim, a toda a mais comunidade, manda saudades o Joaquim Maria. Sou forçado a não ir à freguesia, tenho entre mãos, com pressa e brevidade, um trabalho de grande seriedade, que hei de acabar mais dia, menos dia. Esta é a razão mais clara e pura pelo qual, meus amigos, vos remeto uma insinuação de vagatura, mas na segunda-feira vos prometo que a vez de ter, minha barriga o jura, mais uma canja e menos um soneto. Naquele eterno azul onde Coema, onde Lindóia, sem temor dos anos, erguem os olhos plácidos e ufanos, também os ergue a límpida Iracema. Elas foram, nas águas do poema, cantadas pela voz dos americanos, mostrar às gentes de outros oceanos joias do nosso rútilo diadema. E, quando a magna voz ainda afinavas, foge-nos, como se a chamar sentiras,
a voz da glória pura que esperavas. O cantor do Uruguai e o dos Timbiras esperavam por ti, tu lhe faltavas, para o concerto das eternas liras. Dai à obra de Marta um pouco de Maria. Dai à obra de Marta um pouco de Maria, dai um beijo de sol ao descuidado arbusto, vereis neste florir o tronco ereto e adusto, e mais gosto achareis naquela e mais valia. A doce mãe não perde o seu papel augusto, nem o lar conjugal a perfeita harmonia. Viverão dois aonde um até que vivia, e o trabalho haverá menos difícil custo. Urge a vida encarar sem a mole apatia, ó mulher, urge pôr no gracioso busto, sob o tépido seio, um coração robusto. Nem erma a escuridão, nem mal aceso o dia, basta um jorro de sol ao descuidado arbusto, basta a obra de Marta, um pouco de Maria. Relíquia íntima. Ilustríssimo, caro e velho amigo, saberás que, por um motivo urgente, na quinta-feira, 9 do corrente, preciso muito de falar contigo, e aproveitando o portador te digo que nessa ocasião terás presente a esperada gravura de patente em que o Dante regressa do inimigo. Manda-me, pois, dizer pelo bombeiro se às 3:30 te acharás postado junto à porta do Garnier livreiro. Se não, escolhe outro lugar azado, mas dá logo a resposta ao mensageiro e continua a crer no teu machado. A derradeira injúria. Parte 1. Vês um féretro posto em solitária igreja? Esse pó que descansas e se esconde e se some, traz de um grande ministro o formidável nome, que em vivas letras de ouro e lágrimas flameja. Lá fora uma invasão esquálida braceja, como um mar de miséria e luto que tem fome, e novas praias busca e novas praias come, enquanto a multidão, recuando, peleja. O gaulês que persegue, o bretão que defende, duas mãos de um destino implacável e oculto, vão sangrando a nação exausta que se rende. Dentre os mortos da história, um só único vulto não ressurge, um Pacheco, um Castro não atende, e a cobiça recolhe os despojos do insulto. 2. Ora, na solitária igreja em que se há posto o féretro, se alguém pudesse ouvir a uma voz cavernosa e repassada de ira, de tristeza e desgosto. Era uma voz sem rosto, um eco sem rumor, uma nota sem lira, como que o suspirar do cadáver disposto a rejeitar o leito eterno em que dormira. E ninguém, salvo tu, ó pálido, ó suave Cristo, ninguém, exceto uns 3 ou 4 santos, envolvidos e sós nos seus sombrios mantos. Ninguém ouvia em toda aquela escura nave dessa voz tão severa e tão triste e tão grave, murmurados a medo, as cóleras e os prantos. 3. E dizia essa voz: Eis, Lusitânia, a espada que reluz, como o sol e como o raio, lança sobre a atônita Europa a morte ensanguentada. Venceu tudo? Ei-la aí que te fere e te alcança, que te rasga e te põe na cabeça prostrada, o terrível sinal das legiões de França. E, como se o furor, e como se a ruína não bastassem a dar-te a pena grande e inteira, vem juntar-se outra dor à tua dor primeira, e o que a espada começa, a tristeza termina. És o campo funesto e rude em que se afina? Pugna estranha, não tens a glória derradeira de devolver farpada e vencida a bandeira, e ser Xerxes, embora, ao pé de Salamina. 4. No entanto, ao longe de uma comprida história, de batalhas e descobertas, um entrar de contínuo às portas da memória, escancaradamente abertas, enchia esta nação que aprendera a vitória daquela crespa idade antiga, quando, em vez do repouso, era a lei da fadiga, e a glória coroava a glória. E assim foi, palmo a palmo, e reduto a reduto, que um punhado de heróis, que um embrião de povo,
levantares terreno novo, e livre, independente, esse áspero produto da imensa forja pôde, achegando-se às plagas, fitar ao longe as longas vagas. 5. Era escasso o torrão, por compensar-lhe a míngua. Assim foi que dobraste aquele oculto cabo, não sabido de Plínio, ignorado de Estrabo, e que Homero cantou em uma nova língua. Assim foi que pudeste haver África adusta, Ásia e esse futuro e desmedido império, que no fecundo chão do recente hemisfério a semente brotou da tua raça augusta. Eis, Lusitânia, a obra, os séculos que a viram emergir, como o sol dos mares e a poliram, transmitem-lhe a memória aos séculos futuros. Hoje a terra de heróis sofre a planta inimiga. Quem pudera mandar aqueles peitos duros? Quem souber empregar aquela força antiga? 6. E depois um silêncio, um dia houve em que nesta nobre e antiga monarquia, um homem, paz lhe seja e a quantos lhe consomem a sagrada memória, houve um dia em que um homem, posto ao lado do rei e ao lado do perigo, viu abater o chão, viu as pedras candentes ruírem, viu o mal das coisas e das gentes, e um povo inteiro nu de pão, de luz e abrigo. Esse homem, ao fitar uma cidade em ossos, terror, dissolução, crime, fome, penúria, não se deixou cair com os últimos destroços, opôs a força à força, opôs a pena à injúria, restituiu ao povo a perdida hombridade, e donde era uma ruína, ergueu uma cidade. 7. Esse homem eras tu, ó alma que repousas da cobiça, da glória e da ambição do mando. Eras tu, que um destino, e propício, e nefando, ao fastígio elevou dos homens e das coisas. Eras tu, que da sede ingrata de ministro, fizeste um sólio ao pé do sólio. Tu, sinistro, ao passado, tu, novo obreiro, áspero e duro, que traçavas no chão a planta do futuro. Tu querias fazer da história uma só massa, nas tuas fortes mãos, tenazes como a vida, a massa obediente e nua, a luminosa efígie tua, quiseste dar-lhe como a bronze a estátua erguida, que o século corteja, ainda assustado, e passa. 8. Contra aquele edifício velho da nobreza, elevado ao lado do edifício da monarquia e do evangelho, tu puseste a reforma e puseste o suplício. Querias destruir o vício, que a teus olhos roía essa fábrica enorme, e começaste o duro ofício contra o que era caduco e contra o que era informe. Não te fez recuar nesse áspero duelo, nem dos anos a flor, nem dos anos o gelo, nem dos olhos das mães as lágrimas sagradas. Nada, nem o negror austero da batina, nem as débeis feições da graça feminina, pela veneração e pelo amor choradas. 9. Ah, se por um prodígio especial da sorte pudesses emergir das entranhas da morte, cheio daquela antiga e fera gravidade com que salvaste uma cidade. Quem sabe, não houvera em tão longa campanha, ensanguentando o chão do uso a planta estranha, nem correra a nação tal dor e tais perigos, às mãos de amigos e inimigos. Tu serias o mesmo aspérrimo e impassível, que viu sem desmaiar o conflito terrível da natureza escura e da escura alma humana, que levantando ao céu a fonte pronta e soberana, eis o homem, disseste, e a garra do destino, indelével, te pôs o seu sinal divino. 10. E, soltado esse lamento ao pé do grande movimento, calou-se a voz dolorida de indignação. Nenhum outro som de vida, naquela igreja escondida, era uma pausa, um momento de solidão, e continuavam fora a morte, dona e senhora da multidão, e devastava a batalha como o temporal que espalha folhas ao chão. 11. E essa voz era tua, ó triste e solitário espírito? Eras tu, forte outrora e vibrante, que pousavas agora, apenas cintilante, sobre o féretro como a luz de um lampadário? Era tu essa voz do asilo mortuário, essa voz que esquecia o ódio triunfante contra o que havia feito a tua mão possante e a inveja que te deu o pontual salário?
e contigo falava uma nação inteira, e gemia com ela a história, não a história que bajula ou destrói, que morde ou santifica, não, mas a história pura, austera, verdadeira, que de uma vida errada a parte que lhe fica, de glória, não esconde as ovações da glória. 12. E tendo emudecido essa garganta morta, o silêncio voltara àquela nave escura, quando subitamente abre-se a velha porta e penetra na igreja uma estranha figura, depois outra, e mais três, e mais quatro, e todas estendendo os braços vão abrindo as trevas, costeando os muros e seguindo, como a conspiração nas tábuas de um teatro, e param juntamente em derredor do leito, o último em que descansa esse único despojo de uma vida que foi uma longa batalha, e enquanto um fere a luz que as tênebres espalha, outro, com gesto firme e firmíssimo arrojo, toma nas cruas mãos aquele rei desfeito. 13. Então, o homem que viu arrancarem-lhe aos braços poder, glória e ambição, tudo o que o amado havia, esse que foi o sol de um século, que um só dia bastou para fazer pedaços, que, se aos ombros atara uma púrpura nova, viu, farrapo a farrapo, arrancarem-lhe aos ombros, ribadecer em vida os últimos assombros, tinha ainda na morte uma última prova. Era a brutal rapina, anônima, noturna, era a mão casual que espedaçava a urna, a troco de um galão, a troco de uma espada, que depois de tomar-lhe esses sinais funestos, da sombra de um poder, pegou dos tristes restos, osso e só, e espalhou pela nave sagrada. 14. Assim, pois, nada falta à glória desse mundo, nem a perseguição repleta de ódio e sanha, nem a fértil inveja, a lívida campanha de tudo o que irradia e tudo o que é profundo. Nada falta ao poder quando o poder acaba, nada, nem a calúnia, o escárnio, a injúria, a intriga, e por triste coroa a merencória liga, a ingratidão que esquece e a ingratidão que baba, faltava a violação do último sono eterno, não para saciar um ódio insaciável, insaciável como os círculos do inferno. E deram-te, este aí, ó grande e invulnerável, este ossada sem nome, esparsa e miserável, sobre um pouco de chão do ninho teu paterno.